Olá, tudo bem? Sejam todos bem-vindos ao canal Windison Moraes Coach. Para quem não me conhece, eu sou Windison Moraes, psicólogo, psicólogo clínico, também coach integral sistêmico formado pela Febrasis, Federação Brasileira de Coach Integral Sistêmico, onde o presidente é o Paulo Vieira, autor do Poder da Ação e Poder da Autorresponsabilidade. Além disso, eu sou analista de perfil comportamental, empreendedor digital, amante da vida e aprendiz. Eu venho nesse vídeo trazer uma série de livros e autores, e mais especificamente nesse vídeo, trazendo um livro sensacional que é Uma Vida Sem Limites, de Nick Vujicic. Eu já trouxe ele algumas vezes aqui no canal e eu trago tópicos específicos desse livro. O tópico de hoje é Em Busca de um Sentido, né? Em busca de sentido para a sua vida, em busca de sentido para o que você está fazendo, em busca de sentido para o que você está pensando, em busca de sentido. Esse tópico desse livro me fez relembrar de um conceito do Viktor Frankl, que ele era psicólogo e ele fundou a logoterapia, e o ponto-chave dele era esse em busca do sentido. Todos nós temos um sentido ou buscamos isso, criamos esse sentido. Para cada pessoa existe um sentido específico. Para algumas pessoas pode ser filhos, né, o filho ou a filha, né, a esposa, casamento, pode ser a conquista, aquele sonho, aquela faculdade, o que vem além do que você está vivendo. No caso do Viktor Frankl, ele esteve na questão da guerra da Alemanha, do extermínio, né, que acontecia lá na Alemanha. Ele vivenciou esse momento, que é aquele campo de concentração. Ele estava lá e onde muita gente morreu, né? Então, o que fez cada um que estava ali presente sobreviver é o sentido que eles tinham além daquela vivência que eles estavam vivenciando, o que eles iam fazer após saírem dali. Foi isso que fez que eles realmente sobrevivessem, e foi o que o Viktor Frankl chegou à conclusão com estudos, né, baseado na psicologia. Pegando esse ponto, né, fazendo um link com esse livro, né, o Nick, a história dele é inspiradora. Ele nasceu sem os braços, sem as pernas, e a partir disso, né, houve um caminho de superação da parte dele. E seguindo essa ideia do em busca de sentido, ele fala o seguinte nesse livro: admito que por muito tempo eu mesmo não acreditei que tivesse algum poder sobre a minha própria história. Lutei para entender que diferença poderia fazer no mundo ou que caminho devia seguir. Estava convencido que não havia nada de bom em meu corpo incompleto. O Nick, no início da vida dele, não só para ele, mas para os pais, né, dele, porque geraram a expectativa que o filho deles seria normal, entre aspas, e baseado nisso houve uma frustração. É algo que foi trabalhado ali, mas que a partir dessa situação, dessa falta desses braços, dessas pernas, o Nick, ele conseguiu se superar em vários níveis. Ele construiu esse sentido, ele conseguiu achar esse sentido da vida dele. Ele faz palestras motivacionais, ele conheceu e conhece muitos lugares, muitos países, e ele conheceu muitas histórias de pessoas, ele recebeu muitas cartas falando o quanto a história dele foi inspiradora para aquela pessoa que escreveu para ele. O que eu trago como reflexão aqui, né, juntando esses dois conhecimentos que eu trouxe para vocês? O sentido das coisas pode ser as mínimas coisas. Pode ser uma pessoa querer ir morar no campo, morar numa fazenda, viver um sonho que sempre quis. Enfim, são pequenas coisas. Você pode criar esse sentido a qualquer momento da sua vida. E se você vai nessa perspectiva que a qualquer momento, por exemplo, uma maratona de corrida pode ser um sentido para uma pessoa. Uma maratona de São Silvestre, por exemplo, pode ser um sentido para uma pessoa. O fato de começar uma maratona também pode ser um sentido. Aprender culinária pode ser um sentido para uma pessoa. Isso é algo muito subjetivo de cada pessoa, mas entenda que é algo que está nas pequenas coisas. Não está nas grandiosas ou que tem várias... É uma realização alta, grande. Não, às vezes as coisas estão... Você precisa de pouco para estar feliz, estar bem com você mesmo. Então, essa é a reflexão desse vídeo. E pensar ou se perguntar qual é o seu sentido de vida. Para algumas pessoas é dar aula. Dar aula de português, redação. Criar um negócio próprio. O sentido, uma pessoa que saiu do trabalho, do emprego formal, abrir um negócio, fazer prosperar esse negócio. Ser uma boa mãe, ser um bom pai, ser uma boa avó, um bom avô. Então tudo isso nas pequenas coisas. Então o meu objetivo é você refletir sobre isso. Leia esse livro, Uma Vida Sem Limites, pode ser muito inspiradora para você. Eu sempre costumo dizer que 15% é o trabalho cognitivo e 85% é o trabalho emocional. Juntando as duas coisas, você tem um trabalho de autoconhecimento. O 85% emocional pode ser por terapia, processo de coaching. E o principal é a busca do autoconhecimento. O autoconhecimento vai te libertar. A prática do conhecimento vai te libertar 2, 3 vezes mais. Que esse vídeo tenha feito sentido e faça sentido para você. Compartilhe, curta, esteja junto com a gente nessa jornada do crescer e contribuir. Se você é novo nesse canal, se inscreva. A minha eterna gratidão por você estar acompanhando o nosso trabalho. Fica com Deus, até mais. Tchau, tchau, gente.